quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, te esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, te esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera. Cláudio, sou cremado. Tô em pânico, Cláudio. Pegaram o maior hino contra a ditadura militar da história do Brasil na voz de Geraldo Vandré e colocaram na boca do gado. Quero saber se tem um advogado aqui no plantão, Cláudia. Fale aqui nos comentários, porque eu acho que cabe processo, Cláudia. Como é que esse povo que é pró-ditadura, que fala de Ustra, que participou de uma tentativa de golpe de Estado, inclusive com várias pessoas que já foram presas no dia 8 de janeiro, dia 9 de janeiro, naquele mês ali, estavam na Paulista livres, leves e soltas. Afinal de contas, branco e classe média, a gente já sabe como é. Que o Cariani, que o diga que eu tô falando aqui, né? Traficante, milionário, branco, tá aí debochando da cara da justiça e do povo brasileiro. Amém? Justiça. Amém.